Tá maluco? Tava no banho contando que a live ia atrasar e você chega a tempo, mano. Sempre assim, né, mano? A gente gosta de pegar as pessoas com calças baixas. Eita. Papai Noel tem molho. Não me notificou, cara. Deixa eu ver, eu mandei a notificação? Manda aí. Verifica aí, galerinha, aqui, principalmente quem tem o app no celular, pra ver se o Android tá permitindo o aplicativo mandar a notificação, tá? Sempre confira, mano. Ei, Papai Noel. Seu swag tá ultrapassado, mano. Pô, você não tem mais drip. Se quer seu drip, você tem que pegar a visão, Papai Noel. Jingle bell, jingle bell, hype. Papai Noel trajado de nice. Veio com saco cheio de gasolina. Pra você e pra mim. Meu Deus. Meu Deus. Tem vídeo de hoje que você pulou, mano. Antes das 6 horas eu não vejo vídeos, tá bom? Galera, fica acordando 3 horas da manhã de madrugada pra mandar vídeo, caralho. Você ouviu, Chaves? A polícia está aqui. Eu não queria ter matado aquele jovem. Foi simplesmente um acidente. Agora acabou para a gente, Chavinho. Eles sabem que escondemos o corpo. Você me ajudou. Você está tão envolvido quanto eu, Chaves. Meu Deus, que porra! Não podemos essa, ir para a cadeia. Só tem um jeito de não sermos presos. Venha comigo. Me siga até o quarto dos fundos. Nós não iremos passar nossa vida atrás das grades. Sente-se naquela cadeira, Chaves. E fique virado de costas para mim. Não olhe para trás de jeito nenhum. Você sempre foi como um filho para mim, Chavinho. Espero que você me perdoe. É o único jeito. Eu espero que Deus me perdoe de todos os meus pecados. Tudo o que eu fiz foi pela minha filha, Chiquinho. Caralho. Isso que estou fazendo é por ela também. Tomara que isso seja rápido. É o creepypasta, mano. Do Chavinho. Tá, porra. Isso só fica cada vez melhor. Tensão total, tá ligado? Que isso, mano. Os caras têm problema, velho. Caralho. Que porra é essa, mano? Os caras têm problema de cabeça. Falando em violência, a polícia vem combatendo. E a polícia acaba de divulgar um vídeo onde um... Como é que é? Neonazis confessa que queria explodir a usina nuclear Angron. Mano, esses links, velho, estão me fazendo perder ainda mais as esperanças na humanidade. Na moral. O homem confessa que mataria em nome do nazismo. Olha o nível dos malucos. Ele comandava, mano, um grupo que tinha o objetivo de atacar usinas nucleares. Deixa eu ver. O homem que aparece nas imagens é conhecido por Matheus Hades NS. Ele foi preso na semana passada na Operação Bergon. Matheus mora em Campinas, interior de São Paulo. Caralho, mano, olha a voz desse cara aqui, da reportagem. Ele trabalhava de vigilante, chegou a tentar recrutar jovens para um possível ataque kamikaze a uma das usinas nucleares de Angra dos Reis. A polícia divulgou ainda mensagens de um grupo de WhatsApp que Matheus fazia parte. Caraca, e tinha o nome de Division, criado em fevereiro deste ano pelo filho de um desembargador do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, conforme o SBT revelou em junho. A prisão do filho do magistrado ocorreu em maio, 5 dias após o massacre na creche de Saudades, em Santa Catarina. O filho do desembargador chegou a conversar de forma indireta com Fabiano Mai, jovem que matou 3 bebês e 2 professoras numa creche em Santa Catarina. Atualmente, o filho do magistrado está internado numa clínica psiquiátrica. Nas mensagens do grupo... Não, o da hora, o mais engraçado disso tudo é as mensagens. Olha aí pra você ver, eles mandando mensagem um pro outro, o cara falando Heil Hitler, camarada. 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 Quantos camaradas? Camarada não é comunista? Os comunistas não são os arquirrivais dos caras? Os caras não sabem nem o que eles estão fazendo da vida, mano. Puta que pariu, velho. Oh, é só tristeza atrás de tristeza, né, mano? É o Hitler russo, véio. Só se for mesmo.
É, o camarada é suprapartidário, porra, mas ali, meu irmão, dá pra observar que é pura ignorância mesmo. Opa, Dimar, obrigado aí pelo resub de 14 meses, meu queridão. É o bichão mesmo, hein, doido. Tamo junto. Oxi. Ficou vermelho, ficou puto. Vocês viram? Ficou pistola. Olá, senhor Charutinho. Já ouviu a música Ceremony do New Order? Pois bem, ela foi composta por Joy Division na última apresentação da banda. Pode ficar melhor a partir de 2 e 3. Olha, New Order é bom, mano. Pena que eu não vou poder ouvir muito, não, velho. Porque tem copyright, tá ligado? Mas New Order é bom, mano. Já ouvi essa música? Claro que já. É, a gravação tá bem zicada, mano. Mas é a gravação de 1980, ao vivo ainda, né, véi? Nunca que ia prestar. Domínio público que não ia ser. Como assim? Daltônicos be like? Hã? Então finalmente começou. Como é que é? Eu coloquei um Android separatista. Como é que é? Não, na verdade eu coloquei uma marcha... Mano, marcha do exército droid separatista. Puta que pariu, mano. Enfim, é essa música aí. Agora eu entendi. É a música do Star Wars. Fudeu, guys. É nós contra eles agora, mano. Essa música combinou... Estranhamente combinou bem, mano. Com essas cenas, né? Não. As autoridades alemãs rejeitaram um novo pedido da Ucrânia de entrega de armamento letal e defensivo no contexto das tensões do país com a Rússia. O embaixador ucraniano em Berlim, Andrei Melnik, disse para a agência de notícias DPA... Na quarta-feira, 19, que seu país busca navios de guerra para defender sua costa nos mares Negro e de Azov ante uma eventual invasão russa. Na ocasião, o diplomata disse que os navios alemães estão entre os melhores do mundo. Contudo, no mesmo dia, o governo alemão não expressou interesse em armar a Ucrânia. O chanceler Olaf Scholz e a ministra das Relações Exteriores, Annalena Baerbock, rejeitaram pedidos semelhantes ainda nesta semana. Durante sua visita recente a Kiev, Baerbock citou razões históricas da decisão da Alemanha, fazendo inclusive referência às atrocidades cometidas pela Alemanha nazista contra a União Soviética. Também na quarta, enquanto o embaixador ucraniano pedia armas à Alemanha em Berlim, o presidente ucraniano Vladimir Zelensky disse em encontro em Kiev com o secretário de Estado norte-americano Antony Blinken que seu país precisa de ajuda para modernizar seu exército. Se por um lado a Alemanha não almeja armar a Ucrânia, por outro, a França apontou para uma nova política para resolver as tensões entre o Ocidente e a Rússia. Em discurso em Estrasburgo, o presidente francês Emmanuel Macron afirmou que não foi o suficiente os Estados Unidos negociarem com o Kremlin e que a Europa precisa ter sua voz ouvida. Ele também defendeu a ideia de que a União Europeia deve ter seu próprio diálogo com a Rússia ao invés de depender de Washington. De acordo com o jornal britânico The Guardian, a União Europeia afirma que a Rússia não conseguiu dividir o Ocidente nos últimos meses em relação à situação na Ucrânia. Todavia, o jornal afirmou que o bloco europeu ficou de lado das recentes conversas entre os Estados Unidos e a Rússia. Só moderniza o exército quem não se garante no soco e na sinuca, né? Também acho. Tudo poderia ter sido resolvido numa partida de sinuca. Mas não. O cara fica nessa peleja aí, mano, de gastar bilhões aí, velho. Pra modernizar o exército. Parece mentira, mas não é. O Emmanuel Macron tem uma cara de usuário de crack, sei lá.
Ai, cara, se você aprova música de anime em live, se sim, eu busco fazer uma no Spotify de dos estilos que você curte. Ó, oh, mas já tem a de Future Funk, né? Acho que tá no limiar ali, né, mano? Porra, essa, mano. Quinta do Sol, Paraná. Que ano foi isso? 2020. Leonardo Romero. Gilvan Ribeiro. Tá. Nossa. Caralho, mano. O cara ganhou por um voto. No. Mano, o cara ganhou por um voto, velho. 1703, mano. Foi desempate, certeza que foi desempate, mano. Foi desempate, certeza que foi o mesário. Certeza que foi o mesário, mano. Caralho. Certeza que foi o mesário, mano, que desempatou. Desempate mais velho ganha. We're gonna inject this. Que porra é essa? Pau no cu dos cachorros, feliz ano novo. Caralho, mano. Que sovado, hein? Só um ralim. Desempate, o mais velho ganha. Caralho, isso é verdade? No caso de uma eleição, o mais velho realmente ganha a eleição se tiver empatado? Isso é verdade? Você tá de brinks, mano. Ou oh, parece até piada mesmo, né, velho? Tá, galera, vou ver só mais isso aqui, mais dois, tá? Caralho, é verdade mesmo. É, parece CK, né, mano? Parece com os The Kings, mano. Mas vai ganha. É lei. Só isso. Tipo, é literalmente só isso. Esse jogo aqui a galera fala bem dele. Nunca joguei, não. Nem vi muita coisa, pra falar a verdade. Opa, playlist. Filipino Indie Dance. Caralho. Tá, vou salvar aqui. Cara, como que vocês acham essas bosta, mano? Caralho, velho. Uma música dance indie filipina. Meu irmão, onde a gente vai parar, velho? Eu não achei o trailer do jogo, mas achei esse vídeo. Um novo jogo de cidade medieval. Talvez você goste. Talvez eu já tenha esse jogo, inclusive. Deixa eu ver. Olha, eles estão tudo sem casa, óbvio. Nós temos que escolher aqui agora uma... Ah, esse é o Patreon. O Patreon, eu tô ligado. Ele lançou ano passado, não foi? Esse jogo parece ser bom, mano. Muito importante, galera. Que é o nosso depósito, gente. Assim, né, galera? Então, olha aí. Inclusive, o Abel é muito legal, velho. Curto demais o canal dele. O estilo dos jogos que ele joga são bem parecidos com o meu. Não faça perguntas. Mas eu já fiz, né, mano? Galera! Vamos lá agora aqui pro nosso querido, pra nossa querida gameplay, tá bom? Sem muitas delongas, a gente tem uma centena de corpo pra queimar.